pensando bem, meu bem, a gente não tem nada a ver. Você é princesa e traz tanta beleza, eu nem sei porquê. Você me dá atenção, então escuta o que eu vou te dizer. Eu sou filho do mato, eu venho da roça. O meu pai foi vaqueiro, minhas mãos são grossas. Eu não sou doutor, não sou engenheiro. Não tenho dinheiro, só trago comigo meu cavalo ligeiro. Meu nome é Gabriel. E tá começando mais um? Quem manda é você. E se você é novo, já vai se inscrever no canal, deixando um like. Deixa o like não, papoca o like. Papoca o like. Papoca. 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 Isso aí. E o nosso Instagram, esse aqui que está aparecendo aqui na tela do Gabriel, esse aqui também. E segue o nosso patrocinador oficial, que é Mimo T-Shop. E usa o código quem manda. Tudo junto. Pra ganhar. E você vai ter 5% de desconto. Perde tempo não, vai lá. Mimo T-Shop, patrocinador oficial. A few moments later. Gabriel. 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 Aviãozinho que desmonta. Obrigado. É. 3 mil. Só 3 mil. Só. Tem curativo do. Curativo. 3 conto. Shortinho. MDP. É. R$26,90. Óculos. 2K. Corte de cabelo. É. 12 conto. Blusa da Adidas. 1K. Tênis da Nike. 3K. Pulseira da Adidas. R$12. Corrente de prata. 4K. E aí, pessoal, meu nome é Vitor. Fala aqui os preços, tá? Chapéu Nike. Não é original. R$5. Camisa MDF. R$7. Casaco. Lojinha de 10, 300. Short, polo, promoção. Porque tava ruim de barato. R$15. Tênis da Copa. Como é maior que meu pé, foi apenas R$50. Pulseirinha da feira, 75 centavos. Eu sou filho do mato, eu venho da roça. O meu pai foi vaqueiro, minhas mãos são grossas. Eu não sou doutor.